A solidão só é uma ajuda no nosso trabalho se conseguirmos sair dela. E sair da solidão não é sair de casa e ir para o jardim. Sair da solidão é pensarmos num passo, termos uma boa ideia. Há gajos que vivem sozinhos numa solidão terrível. E há casais com um filho ou dois filhos que são muito mais solitários do que esse gajo vive sozinho, pá. Verdade? A solidão é imensa numa família. Pá. Porquê? Porque é um T2, porque não é o espaço que resolve o problema, é a mente. É a mente. Não é fácil responder essa pergunta, dado que a minha carreira não chegou ao fim. Depois de a concluir, 2 minutos antes de partir, eu vou poder responder se a carreira se valeu a pena, não é? Ser tão longa. Porque acho que está no princípio, está no começo. E começar uma carreira aos 70 anos, como aconteceu, recomeçá-la aos 73, com um contrato efetivo de trabalho. É não saber quando ela termina. Quando se chega a esta idade, nós procuramos. Que é a última ideia. A última ideia na idade é estar no tempo-espaço, pensar, a pensar. Eu, de facto, não tive, não tinha muito tempo para pensar, tinha que ser muito rápido a pensar. Gostava de, hoje, pensar em mais espaço, em melhor espaço, em mais tempo, espaço no tempo. Mas acho que hoje, se eu tivesse mais, se eu conseguisse, no espaço-tempo, porque tenho espaço-tempo, e era isso que eu gostaria de usar melhor, para poder ajudar, para poder contribuir, e acho que pensar, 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 é construir e é aprender. Há uma grande época, é ter 80 anos. Essa é uma grande época. É lindíssimo, sabe? Saber que a ruga está cá, mas não está. Sabe, saber que a doença vem e que a expandimos, não damos muita importância e vamos parar num hospital, estamos 7 horas à espera e ter a pachorra de estar 7 horas à espera para ser atendido com uma contratura numa costela, que isto foi há pouco tempo, é fantástico. A pachorra que um gajo aos 80 anos tem é incrível. Se pensarmos na idade, entramos num conflito tal, é impossível não se entrar num conflito ao pensar-se na idade. Caímos no sofá, caímos num canal qualquer e vamos ver uma série. Ai não, uma série não. Não. Que horror! O problema das séries é que são todas iguais. Eu não gosto de coisas iguais, não, de imagens iguais. Eu não gosto de um drama, forçado, não é? Há séries que têm aquele lado da do assassinato, da droga, mas isso eu já sei, é a vida real, não é? É repetitivo. Não? Eu nunca comprei
Eu nunca comprei AX. Mas eu sei como é que se compra AX, não é? Pronto, estar a ver como se compra AX, ou com pozinho branco e não sei o quê, duas, três, quatro, cinco vezes, ou como se beija. Como se beija, como se eu tivesse que aprender a beijar. É horrível, não é? Não. Como se beija, como se faz sexo, como... pornografia. Não vejo. Eu sou pornográfico.